se bage tunel.
Entregando o cara. Valeu por vir. Ah, fala sério, qual é o segredo? Não fala que é amor e carinho. Não tem nenhum arranhão sequer. Isso é incrível. Boa, cara. Pega, pra você. É um símbolo da minha gratidão. Thank you.
esticar as pernas. Entregando cara. Thank you.
ligado? Valeu por vir. Sério mesmo. Continua, Sam. Tá fazendo a grande diferença. Bom, boa sorte. E se cuida aí. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de... Entregando o cara. Olha, obrigado por esse esforço todo, Sam. Trouxe quase tudo que a gente precisava. Que ótimo! Thank you.
Thank you.
Ando ID. Aprovado. Armas detectadas. Todas as armas têm armas. Bloqueadas no castanho. Carga bem. Eficada. Obrigado. Se cuida. Bom trabalho. Novo fim. Thank you.
Todas as armas ficaram bloqueadas até a saída. Carga verificada. Obrigado. Separei uma coisa. Talvez seja mais útil para você do que para mim. Pode pegar quando quiser. Você me inspira, cara. É só manter. Bom trabalho. Novo pedido. Agradecemos sua contribuição.
Baita verificada. Obrigado. E aí, Sam? Beleza? Bom, a carga tá muito boa. Isso aqui. Espero que seja útil para você. Bom, se cuida aí. Bom trabalho. Thank you.
avançadas. Sofrido muitos ataques terroristas. E a entrega de suprimentos é bem irregular. Ninguém morreu de fome, ainda. Mas estão ficando aflitos na cidade. Leve o máximo que puder de tudo. Comida, ocitocina, o básico. Leve sementes, pasta de proteína de inseto e minhoca, substâncias orgânicas e armas anti-EP com seu sangue. Não dá pra mandar nada disso por impressão viral. Uma entrega com certeza vai lembrar que estão ligados ao país. Terão esperança. E se conectá-los à rede Quiral, é ainda melhor. Mesmo assim, eu tô preocupado. A Fragile nos contatou agora há pouco. Ela disse que tá com problemas pra saltar por causa de uma instabilidade na praia. Até que tudo volte ao normal, ela não poderá ajudar. Se quiser saber mais sobre isso, a Fragile está na distribuição ao sul de Lake Knot. Marquei o local no seu mapa. Dá uma olhada lá. Aliás, a densidade quiral parece estar aumentando bastante. Estamos analisando o impacto que isso pode causar no funcionamento do Cupid. Mas não tem que se preocupar com isso. Só continua fazendo o que sabe fazer, tá legal?
pedido atribuído. Thank you.
Se cuida. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações. Uma longa descida. Beleza, vamos nessa.
as pernas. Thank you.
Separei uma coisa. Talvez seja mais útil pra você do que pra mim. Pode pegar quando quiser. Na real, você me inspira, cara. É só manter. Bom trabalho. Enviando robô de...
dados encontrados. Escaneando ID da Bridges. Verificando ID. Aprovado. Vários detectados. Todos os responsáveis por procurar. Liberado. Bem-vindo, Sephora. Beleza, vamos nessa. Thank you.
Thank you.
tá bom. Vou esticar as pernas. Thank you.
Thank you.
nessa, vamos nessa. Tem sido fácil carregar isso. Olha, eu separei uma coisa. Talvez seja mais útil para você do que para mim. Pode pegar quando quiser.
Você me inspira, cara. É só manter. Bom trabalho. Novo pedido.
atualizados. Coleta de sangue concluída. Obrigado por sua generosidade.